Oi, pessoal. Hoje a dica é sobre quatro exercícios para você fazer em casa para trabalhar o efeito topspin no saque. No saque com topspin, o seu punho vai precisar fazer esse movimento aqui para você conseguir colocar o efeito. Então, todos os exercícios vão ser voltados para esse movimento do punho. Na primeira opção, você vai pegar a bola, você vai prensar ela na sua mão e com a sua cabeça da raquete aqui aberta, na frente do seu rosto, e você vai ficar fazendo esse movimento aqui. No segundo, eu vou fazer o mesmo movimento, mas agora atrás da minha cabeça. E vai percebendo como o meu punho vai se movendo. No terceiro exercício, você vai estar de lado para a parede, na posição do saque. Você novamente vai prensar a bola entre a sua mão e as suas cordas da raquete. E você vai fazer essa bola rolar e vai tentar jogá-la na parede, terminando com a ponta da cabeça da raquete para o céu, fazendo isso aqui. E quanto mais alto a sua bola for, melhor. E por último, e um pouco mais difícil, é você prensar a bola com uma almofada e com as cordas da raquete, e você vai tentar fazer o mesmo movimento de rolar a bola, fazendo ela passar por cima da almofada e terminando com a ponta aqui para cima. Bom, é isso, galera. Espero que todos estejam bem. Tchau, tchau.